A melhor receita de frango que você já viu. O que eu vou te mostrar agora é uma solução rápida e saudável de um frango caseiro para que você possa eliminar de uma vez por todas os óleos prejudiciais da sua vida. Você conhece alguém que prepara o frango e outras refeições usando óleo de soja, girassol, milho, palma ou, pior de todos, óleo canola? Provavelmente sim, mas o que ninguém conta é que esses olhos são um dos maiores venenos que existem para a nossa saúde. Para que você entenda, o cozimento de óleos vegetais pode ter ligação com câncer e até mesmo com a degeneração do cérebro. Quando aquecidos, todos esses olhos liberam substâncias químicas chamadas aldeídos que têm sido associadas a vários tipos de câncer e doenças neurodegenerativas como Alzheimer. A receita de hoje não contém nenhuma gota de óleo e sua família vai amar e implorar para comer sempre. Oi meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao vídeo de hoje. Siga corretamente esse passo a passo e nunca mais vai precisar usar óleo para preparar seu frango. Essa receita dá para a família toda comer e você só vai precisar de 1 um kg de coxa e sobrecoxa de frango, pode ser com osso ou desossado. Um ovo, o suco de um limão, 3 colheres de sopa de farinha de aveia. Se você preferir, pode usar aveia sem glúten, ok? E tempero a gosto. Leve seu frango a um recipiente. Despeje o suco de limão sobre ele e tempere a gosto. No meu eu coloquei sal rosa, pimenta do reino, açafrão e alecrim. Mas se sinta à vontade para temperar como você preferir. Em seguida, quebre o ovo em um recipiente à parte. Coloque uma pitadinha de sal e bata bem. Agora despeje seu ovo batido por cima do frango e misture bem. Deixe o frango descansando por 10 minutos para pegar o gosto dos temperos. Após os 10 minutos, coloque a farinha de aveia e misture bem. Agora é só colocar o frango no forno ou na air fry. O meu eu coloquei na air fry, mas eu já fiz no forno também e fica uma delícia. Coloque a 200 graus e deixe por 25 a 30 minutos. Isso vai depender do seu forno. Então, quando passar esse tempo, é só virar o lado do frango e deixar por mais 10 a 15 minutos. E está pronto! O sabor fica delicioso e o cheiro, então, dá água na boca é só de pensar. Aqui vai uma dica: nós usamos coxa sobre coxa, mas você pode fazer uma receita com qualquer parte do frango, tá bom? Então é isso, meus amores. É assim que você começa a melhorar sua saúde com receitas naturais e gostosas. E elimina de uma vez o óleo da sua vida. Toda semana tem dica nova para ajudar você. Inscreva-se e compartilhe com seus amigos. Muito obrigada por assistir e até o próximo vídeo. Se cuide! Um beijão e tchau, tchau!